Gravando. Boa tarde a todos. Hoje a gente vai apresentar o nosso projeto e o nosso grupo é composto pelos alunos Paola, Pedro, Cristiano, José e Gustavo. E nós analisamos que, a partir de hoje, que a sociedade tem uma demanda altíssima através da necessidade da energia. Baseado nisso, nosso projeto é da geração de energia elétrica através das ondas do mar. Então, por quê? Pensamos por que investir em energias renováveis. Alinhado com os 17 objetivos da ONU, as ODS, a gente iremos enumerar 3 objetivos, 3 benefícios. O primeiro seria a energia limpa, que ela gera um retorno de 3 a 8 vezes maior do investimento inicial. E através de um estudo bibliográfico, com o relatório da Agência Nacional de Energias Renováveis, em 2020, ela nos avalia um impacto socioeconômico em vários cenários. Inclusive, os custos e os investimentos com relação às energias renováveis vai crescer mundialmente. E também a instabilidade dos preços dos combustíveis fósseis, que é uma oportunidade global para empresas virem a investir nesses mercados de energias renováveis. Gerando isso, praticamente hoje mais de 11 milhões de pessoas elas já trabalham com o mercado de energias renováveis. E até 2050 pode gerar 63 milhões de empregos em energias renováveis. Então, por isso que nos motivou a gente estudar e fazer esse projeto de energias renováveis. Aliado a isso, fizemos um cronograma de estudos através de uma revisão de literatura, um desenvolvimento conceitual e um relatório parcial que, inclusive, estamos apresentando neste. Depois teremos uma implementação, uma análise e discussão dos resultados e, sim, em julho, o relatório final. Bom, eu vou explicar o funcionamento de uma usina de geração de energia através das ondas do mar, que as ondas vão movimentar os flutuadores, e à medida que eles vão subir e descer, o braço mecânico é acionado, que então aciona uma bomba, que é tipo um pistão, que vai captar a água de um reservatório, e essa água então vai ser bombeada, e formando um jato d'água a alta pressão, que vai fazer a turbina girar. Essa turbina vai estar ligada a um gerador, então assim que vai ser produzida a eletricidade. Bom, eu vou falar sobre o movimento do braço mecânico. O braço mecânico ele é movido pelo torque. Mas o que seria o torque, né? O torque pode ser definido como a capacidade de variar o movimento de rotação de um corpo. A capacidade da força de fazer um corpo girar depende do módulo da componente tangencial e da distância entre o ponto de aplicação da força e o eixo de rotação. A rotação nada mais é que o movimento giratório de um corpo em torno de um eixo fixo. Quando a água pressurizada entrar em contato com a fase turbina, essa vai adquirir energia cinética de rotação. Aqui nós temos as fórmulas das velocidades angular média, da velocidade angular instantânea, da aceleração angular média, da aceleração angular instantânea, a relação entre as fórmulas lineares e angulares, e também a fórmula da energia cinética de rotação que a turbina vai adquirir, como eu disse, quando a água entrar em contato com as suas partes. Bom, o funcionamento de um gerador. O gerador é um equipamento projetado com a finalidade de converter energia elétrica em outras energias. Por exemplo, a cinética, nesse caso. No gerador, existem fios condutores enrolados no formato de bobinas. E nas pás da turbina existe uma série de ímãs que giram em volta das bobinas. A movimentação relativa entre um ímã e uma bobina é capaz de produzir uma corrente elétrica. O processo de indução eletromagnética consiste em mudar o fluxo de campo magnético sobre uma bobina condutora, fazendo com que apareça uma corrente elétrica alternada. É uma corrente induzida. Bom, agora falando um pouco dos materiais e do orçamento previsto, nós dividimos entre o protótipo e a escala real. A escala real foi baseada no de P100, do qual tem um investimento muito alto, mas baseado nos nossos estudos e pesquisas, foi estimado que tem um alto retorno com relação ao investimento. E
Com relação ao protótipo, nós podemos analisar também que todos os materiais são de fácil acesso e com custo total baixo em relação à escala real, que também tem materiais que não são de tão fácil acesso, mas que com o longo do tempo todo investimento é recuperado. Falando agora um pouco sobre a esquematização no Solid, temos aqui a boia flutuadora junto à haste, o braço da alavanca, né, que está preso a um êmbolo que fica fazendo movimento subindo e descendo. Quando ele desce, ele acaba pressurizando a água que é bombeada para dentro da turbina, fazendo com que as hélices girem. Quando elas chegam ao fim do curso, a água é retornada para outro reservatório, para que não seja necessário usar água de fora, fazendo circuito fechado. Esse projeto foi baseado na usina piloto de Pecém, que usou o sistema DECOP da UFRJ para geração de energia elétrica, através da energia ondomotriz. Essa usina foi projetada para produzir 50 kW de potência, tendo o objetivo para ser ampliada com a geração com a agregação de módulos para produzir 500 kW. Bom, concluímos que este modelo de projeto de energia renovável é uma alternativa de solução para problemas atuais de geração de energia. É isso. Obrigado por assistir.